Fala pessoal, tudo bem? Se seu carro está fazendo barulho na suspensão dianteira quando passa numa rua que não tenha buracos, porém pequenas ondulações, e você escuta um barulho na suspensão como se estivesse solta, fazendo barulho tuc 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 tuc, pode ser que seja os coxins dianteiros. Como está identificando, pessoal? Você vai olhar se tem um espaço aqui entre a chaparia do carro e esse suporte aqui que segura o amortecedor na chaparia. Aqui é porque eu foguei o parafuso, mas aqui vai ter um espaço. Se tiver um espaço